Salve galera, Viniplays aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje galera, estou aqui trazendo um vídeo de Searena. Os dias que eu vou postar Searena, só tô corrigindo. Os dias que eu vou postar só vai ser sábado e quinta, mano, pra não correr o risco do gravador bugar. E eu tô trazendo esse vídeo muito rápido porque nesse vídeo tem um código de diamantes vermelhos. Então lá pelo meio também tá. E também tem código do personagem novo. Personagem novo não, né? Personagem que saiu na atualização. Que é esse aqui, o Haas. Ele é bem fortinho, mano. Pra quem só upou um de força. Ó. Então eu vou dar, ó. Deixa ele no máximo, mano. Pra eu bater em alguém, velho. Porque esse é o personagem único, né? Único não, mano. É o único que eu tenho. Assim dizendo, né? Bora upar tudo. 3. Então fique atento. Aí, no meio do vídeo. Ó, já pegou 6, mano. 6 de força. É. Razoável. Serve Brasil. Bora ver se o Brasil 2 tá pegando. E tá pegando. Entrar nessa daqui, que eu gosto de jogar nessa, né? Que é do espaço. Tá. Já tem uma esfera do dragão, que eu tava jogando também. Oi, tem um Saiyajin, mano. Eu dou conta de matar? Nossa, esse mapa aqui é muito grande. Já vi que também tem personagens fortes. E se você não saber voar, meu amigo, nem joga. Que é o meu caso. Internet ruim do caramba. Tá. O grupo, mensagem do grupo. Bora, caramba. Não tem o dia todo, não. E como eu disse, dois códigos. Um de personagem novo, né? Personagem que saiu na atualização, né? Se eu lembrar, eu vou deixar aí. E também o código de Dima. De Dima vermelho. Pra vocês. Se não me engano, são 3.000. 3K, tanto faz aí. Como você queira chamar. Cara, gravar com internet ruim tá tenso, mano. Não dá nem pra jogar direito esse jogo. Dá, mas só que quando você morre, né, leva uma eternidade pra você carregar. Aí, boa. Aí, galera, eu vou deixar, se eu lembrar aqui na descrição, vai estar o link do canal, dos vídeos do Zap Gamer, que ele também... Zap Gamer, não, Leque BR. Que ele também tá postando essa arena. Então, passa lá e dá aquele feedback legal, mano. Cara, tem esse, só que esse aqui é muito ruim. Só BR. Bora tentar jogar nesse, né? Fazer uma partidinha. Nossa, já... Nossa, não, mano. Os caras são todos lazarentos, velho. Ó, aí todo mundo vem me focar. Quer saber? Não vou morrer pra tu, não. Hoje não, vem. Pode vir. Venha. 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 Tô zoando, cara. Nossa, velho. Não, eu sou muito bom em irritar os malucos. Eita, lazarento. Estão me focando. Os Goku é tudo lixo. Ah, não. Os caras é... Nossa, nossa. Nem sei como é que eu morri. Eu não sei como é que eu morri, não. Eita, Vegetão. Ai, Vegetão. Eita, poxa. Cara, quando você ainda continua sendo fraco, é complicado, mano. Mano, esse cara parece ser... Né, que ele sai de baitolão. Como é que ele joga essa... A bola de ki dele, mano? Ai, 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 ai. Sai, deixa que eu mato, deixa que eu mato. Ah, o cara fugiu, mano. Eu morri. Ai, galera. Ah, não, mano. Aff. Ah, então, galera,
Esse foi o vídeo, espero mesmo que vocês tenham gostado. Só trouxe esse vídeo mesmo por causa dos códigos e ainda tentei fazer uma gameplay, mas o canal voltou. Ó, sexta e quinta, mano, não esqueça, esses são os dias que eu vou estar postando o vídeo. E se eu esquecer, pode chegar no vídeo e me cobrar, ok? Então é isso mesmo, valeu, falou e fui!